Você já decidiu coisas importantes e depois voltou atrás? E se hoje você aprendesse a sustentar uma decisão mesmo quando dá medo, cansa ou dói? Você ficaria até o final? Hoje você não vai mudar de ideia por medo. Hoje você não vai se abandonar no meio do caminho. Hoje você vai sustentar. Agora não muda nada no corpo. Não precisa ajeitar a postura, não precisa controlar a respiração, só perceba como você está agora. Talvez insegura, talvez cansada, talvez com vontade de desistir. Isso não é fraqueza, é o peso de decidir. E o que você vai sentir até o final desse vídeo é simples. Mais firmeza por dentro, menos fuga por dentro. Decidir é fácil, o difícil é sustentar quando dói. Existe um ponto invisível onde as decisões morrem. E não é quando você erra, é quando você se abandona. Se você não aprender esse ponto, toda decisão vira só promessa bonita. E daqui a pouco eu vou te mostrar exatamente onde quase todo mundo solta a própria decisão. Talvez você já decidiu coisas importantes. Parar algo, começar algo, escolher alguém, escolher você. E no começo você até foi firme, mas quando ficou desconfortável, você voltou. Não porque era fraca, mas porque ninguém te ensinou a sustentar. O erro fatal não é errar a decisão, não é mudar de ideia uma vez ou outra. O erro fatal é desistir toda vez que dói. Desconforto não significa que a decisão é errada, significa só que ela é real. E o que mais destrói decisões não é o mundo, é você se abandonar no meio do caminho. Agora, imagina sua decisão como uma ponte. Você já pisou nela. No começo, o chão é firme, depois começa a balançar. Quando balança, seu corpo pensa, volta, desiste, para. Mas existe um jeito de atravessar sem correr e sem voltar. Quase todo mundo tenta atravessar do jeito errado. Daqui a pouco eu te mostro esse erro. Agora só sente você em cima dessa ponte. O vento, o chão que mexe e você que fica. Quando você decide algo de verdade, 3 coisas aparecem: medo, dúvida, cansaço. Se você foge do medo, a decisão morre. Se você briga com ele, você se quebra. Se você finge que não sente, você se perde. Então, quando apertar, você diz por dentro: eu não volto agora. Mas se você disser isso e entrar em pânico, você ainda solta. Depois,
você faz só o próximo passo, não o plano inteiro, não a vida inteira, só o próximo passo. Quem tenta sustentar tudo de uma vez, cai. Você sustenta um passo, depois outro, depois outro. Cada passo sustentado muda sua identidade de alguém que desiste para alguém que sustenta. Sustentar não é ser dura, é não se abandonar quando fica difícil. Você sabe como é decidir e depois duvidar. Você sabe como é começar e depois querer voltar. Você sabe como é se prometer e depois se soltar. Você não quer mais ser alguém que recua por medo. Você quer ser alguém que sustenta. Você quer olhar para si e confiar. Quando eu digo que vou, eu vou. Você não quer decisões bonitas. Você quer decisões vivas. Decisão viva é decisão sustentada. Você não precisa ser perfeita. Você só precisa não se abandonar quando dói. E hoje você sentiu. Sustentar é ficar, mesmo quando treme, mesmo quando cansa, mesmo quando dá medo. Se você ouvir todas essas afirmações que vou passar agora tranquilamente, vai te ajudar a regular as suas emoções. E se você precisa de ajuda nessa regulação emocional, eu tenho uma mentoria de 10 sessões que com certeza vai te ajudar nesse processo. O link está no comentário fixado desse vídeo. Agora eu vou pedir para você não tentar entender, nem decidir nada, nem repetir nada. Seu corpo aprende enquanto descansa. Ele aprende a sustentar sem brigar, sem fugir. Essas frases vão te ensinar a ficar firme, mesmo quando o medo aparece. Enquanto você escuta, o corpo vai soltar a tensão e o sono vai chegar. Você não precisa sustentar agora. Agora você descansa para sustentar melhor amanhã. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta.
Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa.
Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro, seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro, seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro, seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro
e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta, e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta, e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta, e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta, e isso muda tudo.
Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta, e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta, e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta, e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho.
você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro, seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro, seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro, seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro, seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você
não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta, e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta, e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta, e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro.
Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga.
você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta, e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta, e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta, e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro. Seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta,
e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro, seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro, seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro, seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho.
Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro, seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro, seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro, seu corpo aprende enquanto descansa. Amanhã você sustenta melhor do que ontem. Você é alguém que sustenta e isso muda tudo. Você não precisa repetir, só deixa entrar. Você sustenta o que decide. Você não foge quando aperta. Desconforto não te faz voltar. Medo não te apaga. Você sustenta um passo, depois outro e depois outro. Você não se abandona no meio do caminho. Você não se quebra no meio do caminho. Você fica, você atravessa, você sustenta. Dormir agora é seguro.